Olá, hoje vou-te ensinar a tocar a cana verde pequena do site. Se ainda não conheces o meu site, vê aqui na descrição. Antes de começar, queria-te dizer que esta música está disponível no site e que é grátis. Só tens que aceder aqui em baixo à descrição e fazer o download. Se já fizeste o download, imprime e vê com atenção. Em primeiro lugar, esta música é tocada em binário ou quaternário. Eu, na folha, tenho marcada como quaternário, por isso é assim que eu aqui vou tocá-la também. Então, o acompanhamento quaternário tem 4 tempos. Vamos fazer um baixo e 3 acordes. Abrimos o fole. Um baixo. 3 acordes. Um baixo. E os 3 acordes. Então vamos lá. Isto será o acompanhamento que nós vamos utilizar. Não sei se repararam, eu toquei no primeiro e no segundo botão, porque nós vamos utilizar aqui a primeira cadeira. Em termos gerais, quando utilizamos a primeira cadeira, utilizamos estes dois botões. Agora, na primeira parte, vamos localizar o botão 6. Se tens dúvida como é a numeração da concertina, aproveita e vê o manual que também está no meu site. Então, se já tens a folha à tua frente, vais poder ver que na folha tens 2 vezes o 6, uma no 16, uma no 7, 2 no 17, 2 no 7, 2 no 16 e uma no 6. Isto é fechar, depois o 6 a abrir e depois podemos juntar o 5, o 6 e o 17. Então, como é que isto fica? Então, 2 vezes o 6, a primeira não toca no acompanhamento e a segunda toca no botão 6. Agora vamos ao 16, também não tocamos no acompanhamento e vamos ao 7, a fechar e tocamos no botão 2. Depois, 2 vezes no 16, a primeira não toca no acompanhamento, a segunda vez vai tocar no botão 1 do acompanhamento. Agora, 2 vezes no 7, e é a mesma coisa. Agora, 2 vezes no 6, e continuamos a não tocar na primeira e só tocamos na segunda no acompanhamento. E agora, o 6 a fechar uma vez, e a abrir vamos tocar no botão 2 do acompanhamento. E depois juntamos o 5, o 6 e o 17 e fazemos 2 vezes no botão 1 do acompanhamento. Então, como é que isto fica? Agora vamos fazer exatamente igual, só que vamos fazer a abrir. Ou seja, a única diferença é que aqui fazemos o 5 a fechar, em vez de ser quando é naquela parte da trocar, em vez de ser o 6 a abrir, vamos fazer agora o 5 a fechar e vamos fazer 5, 6, 7, em vez de ser 5, 6, 17. E agora vamos repetir isto novamente. No início vai ser igual, só depois quando é a parte a abrir é que vai tocar. Então isto fica assim. E agora aqui, em vez de fazermos o 6 a abrir como fazíamos, vamos ao 17 e podemos juntar o 17 com o 9. E depois fazemos 2 vezes o 9, 2 vezes o 8, 2 vezes no 17, 2 vezes no 7, 2 vezes no 16, o 6 a abrir e o 5 a fechar. Depois fazemos o 5, 6 e o 7 a fechar, a juntar. Então, outra vez. Thank you.
vamos fazer tudo igual, só muda na parte final. É aqui que muda. Se vocês agora repararem na folha, fazemos só o 5 ao fechar e utilizamos só o botão 2 do acompanhamento, só com este tempo, não vamos fazer os outros dois tempos, as duas vezes no 1. Isto para quê? Para a música bater certa, quando nós agora formos passar para a quinta parte. No início desta quinta parte, vamos ter 3 tempos de acorde. Estes 3 tempos, vamos juntar com 5 vezes, vamos tocar 5 vezes, o 5, 6 e o 7. Como é que isto fica? Então, na primeira vez, vamos tocar uma vez aqui no botão 1, ou seja, assim. E agora vamos fazer 2 vezes no 5, no 6 e no 7. A primeira não vamos tocar no acompanhamento e a segunda tocamos o segundo tempo do acorde. Assim. E agora vamos fazer outra vez o 5, 6 e o 7 e fazemos o terceiro tempo do acorde. E agora não vamos tocar na mão direita e tocamos só no baixo. Ou seja, no botão 2. Então como é que isto fica? Perceberam? Outra vez. E agora daqui vamos fazer o 5, 6 e o 7 um tempo aqui no acorde. E agora podem fazer ou com o botão 2 sem tocar na mão direita ou com o botão 8. Este 8 já é considerado o acompanhamento alternado. Então. E agora aqui podem tocar ou no 7, que é este aqui da frente, ou no 1, que é este aqui. É o que temos estado a utilizar. E vamos tocar uma vez no 5, 6 e no 7. E agora trocamos para a parte do abrir e vamos aqui ao 2 novamente. E agora fazemos tudo igual, mas já a abrir. Pronto, a sexta parte vai ser igual. A única diferença é que depois, no final, vamos juntar o 5, 6 e o 7, assim, com 2 tempos no acorde. Então, eu vou exemplificar. Baixo e depois os dois tempos do acorde com o 5, 6 e o 7, voltamos ao início e começamos a parte 1, ou seja, basicamente é isto. Depois, o que é que tu podes fazer? Podes tocar a parte 1, a parte 2, a parte 3, a parte 4 e depois vais para a 5 e para a 6. Na 5 e na 6, também quando as pessoas... Esta música dá para desgarrada, por exemplo. Esta parte da 5 e da 6, tu podes ir repetindo enquanto as pessoas estão a cantar. Se vês que depois as pessoas vão parar de cantar, então avanças para a parte 1 e começas tudo novamente. Outra coisa que também podes fazer é a parte 1... Tocas uma vez, tocas a parte 2, depois tocas a 3, mas na 3 já não fazes a 4. Por exemplo, podes passar para a 5 e para a 6. Isto são maneiras que tu depois podes alterar ou fazer consoante o teu gosto ou o momento. Agora que já aprendeste a tocar a cana verde, é só praticar. Se gostaste, faz gosto e subscreve o canal. E se quiseres aprender a tocar outra música, tens aqui em cima mais vídeos. Obrigado e até à próxima!